Gente, eu tava aqui olhando, aqui em casa tem uma piscina que ela é muito bonita. E eu tava com vontade de gravar alguma coisa nela. Só que eu não tive nenhuma ideia melhor, então decidi copiar o vídeo do Biel. Inclusive, Biel, se eu estiver assistindo, um salve pra você, muito obrigado aí. Eu perguntei pra ele, tá, se eu podia imitar ele, ele falou que eu podia. Créditos aqui vai para o Biel, que teve a ideia desse vídeo. Então, se vocês quiserem assistir a versão dele, vou lá no canal dele, tá sempre aqui na descrição pra vocês verem, fechou? É assim, né, gente, quando a gente vai fazer um vídeo parecido, que algum amiguinho criou, a gente tem que dar os créditos, né? Não só fazer e fingir que é nosso. Mas tudo bem. Eu estou aqui em casa e, mano, falei, vou fazer isso. Conversei com o Biel e falou, mano, ótima ideia, porque ele contou lá da Hello House. E daqui de casa eu não faço ideia quantas gotas cabem aqui. Ou seja, no vídeo de hoje eu vou simplesmente contar quantas gotas tem nessa piscina imensa, velho. É uma ideia completamente inútil, tá? Porque ninguém precisa saber quantas gotas tem aqui nessa piscina. Ninguém precisa dessa informação e ninguém tem essa informação. Hoje eu vou tentar. Inclusive, eu vou precisar de um conta-gotas, né? Porque um conta-gotas, ele conta quantas gotas. Então eu vou usar isso. Mano, vocês têm ideia do que eu tô prestes a fazer? Não, olha isso aqui, ó. Ó, isso aqui é água, ó. Quantas gotas você acha que caíram aqui? Nem eu sei, eu perdi as contas já. Então imagina isso tudo. Eu tô lascado. Eu vou pedir mais opiniões aqui, inclusive, pra ver se dá bom, né? Se eles me apoiam ou não. Vamos lá perguntar. Aoba! Tô malhando aqui, meu filho. Aproveita aí que você deixou aqui tudo no mercado. Larguei, minha mãe já me xingou, já. Daquele jeito, né? Mas aqui, hoje o dia não tá um dia tão... Mas dá pra nadar, não dá? Nadar? É. Nadar hoje, não tá muito sol, não. Tá até meio tá frio. Tá bom pra malhar ou pra ver um filme. Mas o que você acha da ideia de contar quantas gotas tem essa piscina atrás de você, assim? Quê? Contar quantas gotas. Oh, tá zoando. Você acha mesmo? O que vocês acham? Eu vou tentar. O Biel já tentou. Ah, verdade, eu vi um vídeo. Tentou mesmo. E eu acho que não deu muito bom, não. Você acha que a gente vai conseguir? Não faço ideia. Você acha que a gente consegue? Ah, não posso tentar. É, vamos ver. Vem cá pra vocês verem. Pra vocês terem noção. Qual o tamanho das... Pra te falar a verdade, eu não sei nem quantos litros tem. Então, nossa, velho. Pra que eu tô arrumando isso? Você tem que saber pelo menos quantos litros. Eu vou cancelar esse vídeo. Vou cancelar esse vídeo. Não, mas você... não vai cancelar. Agora se chamou, eu já parei meu treino. Não vai cancelar de cima, você falar que vai cancelar. Não, a gente não tá sem nada pra fazer. Meu Deus do céu. Não, eu não tenho uma ideia melhor. Acho que a gente pegar uns baldes, sei lá, umas vasilhas, vai... Ah, não, primeiro eu preciso de um conta-gotas. Você tem? Alguém tem? Ah, eu tenho. Eu... Sério? Sério, eu uso pra vitamina C. Ah, ô, oh, empresta ele, por favor. Vem demais, me empresta ele. Empresto. Então bora. Ele é o sinal que tem que fazer um vídeo. Já é o sinal, já temos a ferramenta. Se eu não tivesse um conta-gotas aqui, eu já não ia fazer mesmo. Mas ele é muito pequeno. Infelizmente você tem. Não, mas tem que ser pequeno mesmo. O que adianta o conta-gotas? Não ia ser conta-gotas. Se fosse grande, ia ser conta litros. E a gente vai contar e vai jogar a água que a gente pegar da piscina aonde? Vai fazer outra piscina? Ah, joga na grama, né? Na terra. Oh, eu pensei, né? Eu tenho um amigo que chama Bali. O canal dele é muito legal, muito legal. E ele uma vez fez vários vídeos esvaziando a piscina de formas aleatórias, com pano, torcendo a água e torcendo pra fora. Esvaziou a piscina com copo, canudo, um monte de coisa. O que vocês acham da gente fazer um desse algum dia? Uai, se der bom do conta-gotas, deixa aí nos comentários que a gente vai fazer esse esvaziando, eu topo. Então, bora lá mais conta-gotas. Mas antes, né, gente, deixa o seu like por essa imbecilidade que a gente tá fazendo, porque, mano, tirando o Biel, né? Por isso que ele é meu amigo. Mas, enfim, bora lá então, porque, nossa, cara, vai dar muito trabalho. Eu já tô imaginando trabalhando que vai dar isso aqui. E também se inscreve aí, porque a gente tá quase chegando a 4 milhões de inscritos. Então, mano, se inscreve aí, compartilha com seus amigos. E bora lá, porque mais um desafio louco aqui nesse canal. Será que eu vou ter que contar isso daqui também? Não, não, é só a piscina. Chega, pelo amor de Deus. E aí? Ai, ele tá aqui. Eu uso ele pra colocar vitamina C. Deixa eu ver. Nossa, é isso aqui mesmo. É isso daqui mesmo, olha só. Tá vendo, ó? A gente aperta aqui. Vamos lá mostrar pra galera como funciona. Bom, bora. Olha isso, meu Deus do céu. Deixa eu coisar aqui. Só pra você ter ideia, ó. Vamos ver quantas gotas cabem aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 11, 12. Tá. Olha lá. Tá, umas 3 semanas. 3 semanas? Eu
acho que a gente vai ficar um mês contando. Não, olha aqui. 12 gotas. Deu isso daqui. Olha o tanto de água. Falta que ainda tem na piscina. Isso aqui, mais não, aqui. Fora a água que tem dentro da sauna. A piscina acaba ali depois daquela ponte, mas tem uma e passa ali por baixo. Nossa. Deixa a piscina menor assim pra gente. Tá, calma, vai dar certo, mas eu tô achando que não vai dar certo eu contar aqui de fora. Eu vou ter que entrar. Ah, eu também. Não, hoje tá calor, não tá nem um pouco frio, o sol tá bem... Mas não tá calor, não. Você tá sendo otimista, tá? Que calor, não tá. Tão calor, entendeu? Não tá calor. E o sol já foi embora, tá bem escondido. Você não vai sentir frio, resumindo. Ah! Não vou. Bora lá, que agora eu vou ter que entrar nessa piscina gelada. Ó, vou começar. Já deu uma aquecida? Nada. Gente, olha a cara dele. Lembrei que foram 12 gotas, tá? 12 gotas já contadas. A gente não vai desperdiçar. Eu não quero ir, não. Não, você vai. Ó, se eu fizer isso aqui, eu tô me ajudando, né? Tô tirando um monte de gota. Isso, você já tá tirando um monte de gota. Não, eu vou contar o que tá aqui dentro. Você quer tá saindo um monte aqui. Olha lá, isso aí pra mim não vá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai. Ah! Como é que tá essa água? Já tem um mês que eu não entro aqui nessa piscina. Ô, gente, eu pensei que essa piscina tava aquecida. A cara dele, gente. Meu Deus! Coitado, gente, tá muito gelado. Vamos pra lá. Nossa, eu tô morrendo de dó dele. Ah, é? Joga ela aí dentro. Eu acho que você já devia começar a contar pra gente ganhar tempo. Tá, então vamos lá. Já foram 12, né? 12. Então vamos lá, ó. Ah, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 22. Quase 12 lá, 22. É. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Não valeu. 29. 29. Vamos lá. 29 nós temos. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40. 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 50, 52, 53, 54, 55, 236, 237, 238, 239, 240, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 250. Nossa senhora. 250 gotas, já foi. Eu vou lá pro outro lado, você vê a distância que é daí pra lá. Vamos lá. Tudo isso pra contar. Gente, é muita coisa. Olha onde que ele tá. Ele tá depois da ponte. Gente, é muito longe onde ele tava. Então, assim, eu não tenho ideia de quantos metros, quanto de profundidade tem essa piscina. Ô, Ellen, você tá anotando aí? Tô. Quantos que já foram? Foi 250 até agora. Tá. Isso, a Ellen tá ali anotando no celular enquanto... Opa, ele... opa, ó, ó. Ó, ó, ó. A gente perdeu as contas aqui, né? Pois é. Nessa aqui. É. Tenta mais ou menos ver aí. Nossa! É só pra me dar uma ajuda. 251, 252, 253, 254, 255. Vai, 56. 256. 257, 258, 259, 260, 261. Que é esse que cobre o tanto de água aqui? 262, 263, 264, 265, 266. 293, 294, 295, 296, 297, 298, 299, 300! Uhum. Olhando para o lado, bom, já foram 300 gotas a menos. Uhum. E aqui já foi mais 1000, ó. Vai, eu quero ver se... Você não vai desistir, né? Não. Isso. Vamos embora. 301, 302, 303, 304, 305.
que há muito tempo. Mas há muito tempo. Já tá, daqui a pouco já tá anoitecendo, já vai começar a chover. E se começar a chover, vai começar a cair mais gota. Aí o que eu contei já era. Você vai contar a gota da chuva lá da jacuzzi também. Ah! Ó, o que que eu pensei? Eu tava conversando com meu pai ali, ele falou que essa piscina aqui tem mais ou menos 50 mil litros. Eu vou fazer um cálculo mais ou menos. Quanto que eu consigo juntar em gota? E daí a gente faz as contas, que eu acho que é mais fácil, né? Do que contar quantas gotas tem. E daí a gente descobre quantas gotas tem mesmo. Desculpa, tá? Eu só achei esse copo medidor aqui, que é o liquidificador. E é o seguinte, ele tem algumas medidas, eu já até comecei a encher aqui, ó. E eu tô contando quantas vezes eu tenho que fazer isso aqui, ó. Porque cada... Conta gotas. Cada conta gotas esse cheio dá mais ou menos umas 12 gotas. Isso. Então eu coloco as 12 gotas e conto. Tipo, ó, assim, isso. Tipo, uma de 12. Aí aqui, ó, tô finalizando essa daqui, ó. 9, 10, 11, 12. Ó. E aí, tá vendo? Aqui já tá enchendo. Então eu vou encher esse copo daqui. Que tinha. Que tem os medidores de líquido. Uhum. E vou encher até meio litro. Daí eu vou conseguir saber quantas gotas tem, entendeu? Entendi. Daí é só fazer as contas. É só fazer as contas, com certeza. Tá. Meio litro. Meio litro? Só de gota. Nossa. Mano, imagina esse momento aqui, ó, de apertar tudo em tanto. Você não tem nem noção. Eu imagino, é isso que eu ia te falar. Eu falei assim, a mão dele já deve estar doendo de tanto apertar. Eu contei mais ou menos, olha só. Aqui, só não perder a conta. Igual eu falei com vocês, cada um desse aqui tem aproximadamente 12 gotas. E aí eu tava contando, em vez de contar as gotas, eu contei quantas vezes eu coloquei desse, que daí dá pra saber aproximadamente quantas gotas dá. E deram 800 disso daqui cheio. Então, 800 vezes 12, quanto é? 800 vezes 12? 12. 9.600. 9.600 gotas pra meio litro. A gente tem... 50 mil. E em meio litro a gente tem 12 mil? É? 12, 10 mil? 10 mil! Vamos arredondar tudo, mais fácil. A gente tem 10 mil e meio litro. Então em um litro a gente tem 20 mil. Então em 50. Bugando. Então em 50 mil litros. É só a gente fazer 50 mil vezes 20 mil. Faz aí, 50 mil. Vezes 20 mil. Vezes 20 mil. 1 milhão. E 900 mil. É isso mesmo? Apareceu um E9. O que é um E9? Olha lá, gente. Eu não sei. Não, pesquisa. Não sei o que é. Pesquisa no Google, sei lá. Ó, resumindo. Quer saber? Eu tô cansada de segurar essa câmera. Vamos resumir esse vídeo. Nós vamos entrar em contato com quem fez essa piscina e vamos descobrir quantos litros tem de água. E encerra esse vídeo, porque o importante é que você não conseguiu. Você tem o contato? Eu vou arrumar o contato dele, porque, gente... Ah. O Nicolas não conseguiu contar, então não importa quanto tem na piscina. Quer saber? Porque ele não conseguiu e eu vou jogar ele lá dentro. Vai, entra lá. Desiste. Chega. Resumindo, não dá pra saber. Pra que eu quero saber quantas gotas? Pra quê? Pra quê? Gente, é o seguinte, se vocês quiserem, deixa muito like aqui que a gente faz a continuação, sei lá, esvaziando toda essa piscina aqui, fazendo qualquer coisa, porque, nossa... Eu acho que vai ser mais fácil esvaziar a piscina do que contar quantas gotas, viu? É verdade. Muito mas imagina mais. A Zezela com canudo, velho. Nossa, vai ser muito louco. Com canudo. Mas enfim, gente, deixa muito like que é muito importante, se inscreva aqui no canal também, segue as duas aí no Instagram pra vocês acompanharem os trabalhos dela, fechou? Visitem o canal, sempre tá aqui embaixo pra vocês assistirem, sempre confere lá porque tem muita coisa legal, fechou? Mas é isso, temos aproximadamente 1 milhão de gotas. Eu acho que é mais, tá? Essas contas que a gente fez... Muito mais, não é confiável. Resumindo, você não conseguiu... Foca nisso, você não conseguiu ser um derrotado. Mas a gente conseguiu descobrir quanto tem em 1 litro. Que 1 litro são 20 mil gotas. Isso. Então, em 50 mil litros... É, gente, faz os cálculos aí, deixa nos comentários que a gente quer saber. Comenta aqui embaixo quanto vocês... Quanto vocês acham... Aí, nós vamos mostrar aqui a piscina, um takezinho, ó... Com raiva que eu não consegui. Até o próximo vídeo, valeu, falou e fui.